Jujutsu que o pai não assistiu existe. Mano, mandar bem real pra vocês, faz um tempo que eu não leio Jujutsu. Faz um tempinho, bem pequeno, mas faz um tempinho que eu não leio Jujutsu. E durante esse tempo, eu sei que tá acontecendo algumas coisas, tipo a batalha do Itadori e tal, contra o Sukuna. E o MH Rap soltou alguns apps bem legais que eu acho que deve ter alguma coisa bem interessante. Eu não vi eles, mas eu sei que tem um do tipo Suguru Geto. Eu não tenho certeza se esse eu vi ou não, mas acho que eu posso ter visto que faz um tempo. Tem o do tipo Kenjaku e do tipo Mahoraga. O tipo Kenjaku e tipo Mahoraga eu não vi. O do tipo Kenjaku faz 9 dias que saiu, eu não vi, mano. O tipo Mahoraga faz 2 dias que saiu, eu não vi também. E são dois personagens muito, muito importantes pra Jujutsu. Tipo, extremamente importantes pra Jujutsu. E eu queria dar uma olhada em como estão os apps, né? Porque, afinal, do Kenjaku tem coisa na história até atualmente. Tá ligado? Começa aí. Até atualmente tem coisa na história do Kenjaku. Então, se ele tiver pegado até do mangá atual, vai ser bem da hora. Bem que do Mahoraga também tem, né? Parando pra pensar. Vamos ver o que vai ter de da hora nesse aí do Kenjaku. Mano, ó, já mostrou o Sukuna ali. Beleza. Cerebelo. Caraca, ele é um dos primeiros. Jogando sujo no corpo morto. A posição é só um passo e o mundo todo. Dizem que eu sou desumano, mano, inumano. Sempre tô traçando, tô tramando. Mano, qual é a maldição que ele representa? Imagina a energia amaldiçoada se ampliando. Imagino o mundo louco que eu quero seguir criando. Bolando, formando, focando num experimento insano. Pra trazer a de ouro, de novo eu no comando. Não sou quem tá pensando. Ele é tipo o Orochimaru, foi mais longe, né, mano? Virou até mãe. Mas é o que já cubiano. Ao longo da vida eu tô vivendo vários anos. Olha lá. Caraca, foram 1000 anos. Caraca, ficou muito da hora, mas eu não tô falando tanta coisa do mangá. Eu quero ver como é que é. É mais o personagem, claro. Literalmente só droga de um hospedeiro. Menino do mar que te atravessa assim tão brutalmente. Caraca! Isso se torna tão deprimente. Eu pego o tioso de porrada bem na minha frente. Mas só a gravidade já era o suficiente. Tem quem veja o que eu faço com meu oponente. E o lucro do reino vem mais pra frente. É contundente. Quando domina até o suco na X-U-Kent. Caiu no jogo do abate, cê morre no ritual. Crânio repartido, todo costurado. Olha pro meu cérebro, fala que não é bizarro. Seu corpo sem vida, eu manipulo o alvo. Grau especial, nós é vilão pra agarrar. Cara, o bagulho que ele tá manipulando. Mano, eu tive que pausar isso porque eu fiquei bem curioso. Quando ele tá manipulando o Geto aqui, ele tá chorando. O Geto tá chorando? O corpo original? Aqui, ó. Ah, não, né? Não é água. É água saindo do cérebro. Ah, tá. Eu falo, mano, já tá morto? Qual o sentido? Pior que o... Mano, o MH é muito bom, velho. Eles acertaram muito nos rap de Jujutsu, tá muito da hora. E olha que faz muito tempo que eu não ouço rap de anime. Joga no sujo, no corpo morto. A posição é só um passo e rumo do topo. Dizem que eu sou desumano, mano, inumano. Sempre tô traçando, tô tramando um plano. Fala que evolui o ser humano. Imagina a energia maldiçoada se ampliando. Imagina o mundo novo que eu quero seguir criando. Bolando, formando, focando num experimento insano. Pra trás já era de ouro, de novo eu no comando. Não sou quem cê tá pensando. Vai ficar selado dentro do cubo, falido e me admirando. Gojo chorando. Caraca! Mas a questão, mano, um bagulho que agora eu tenho uma dúvida. Que merda o Kenjaku é? Tipo, vocês já pararam pra perceber? O Jogo, ele representa uma coisa. O Mahito representa uma coisa também. O da planta lá, que eu sempre esqueço o nome, mano, também representa uma coisa. O da meio da água representa uma coisa também. Cada um representa alguma coisa. Cada maldição representa alguma coisinha. O que o Kenjaku representa? Porque ele tá, pelo menos pelo que o MH falou no rap, ele é um dos primeiros, né? Tipo, ah, tô aqui há 1000 anos, passo um dos primeiros, sou o primeiro, no caso, uma coisa assim, né?
E, tipo, o que a maldição dele representa? O cérebro. Porque é só um cérebro. Ele representa a inteligência? O que a maldição do Kenjaku pode representar? É, isso que eu tenho uma dúvida, mano. Eu tenho uma dúvida disso desde o início de Jujutsu. Não sei se já foi explicado. Eu nunca vi nenhuma explicação, tipo, muito detalhada sobre. Só que eu não sei até hoje o que o Kenjaku representa dentre todas as maldições ali. Porque cada uma tem... É bem explícito. É mostrado o que o Mahito representa. É mostrado o que o Jogo representa. É mostrado o que o outro lá da planta, tá ligado? É, Hanami, eu acho, representa. É mostrado o que o Dagon representa. O Kenjaku não. Eu acho. Eu não lembro de ser mostrado o que o Kenjaku representa. Literalmente. Não me lembro de ser mostrado o que o Kenjaku representa. E afinal, ele não tem nenhuma técnica que foi mostrada ser dele, em específico. As técnicas que ele usa é do corpo que ele tá comandando. Tipo, o Uzumaki. Bom, mas deixando o Kenjaku um pouco de lado, vamos ver o do Mahoraga agora? Beleza. O do Mahoraga é a maldição das maldições. Ah, oh, Megumi cagado e o Mahoraga invocado. Divergente de oito empunhaduras. É a minha espada, só jujutsu na safada. Vai te dar uma atravessada. Maldição das maldições, o maldição da Wave Bandada. Olha, já colocou a Mahoraga com o Sukuna atrás. Poxa, ele já bateu com o Sukuna anos atrás. Tem que ser conjurada. Você pica pra tela, general divino, sem que você sofra do karma. Caraca! Eu não vi a invocação dele no anime, eu não assisto anime. Abusadores, aquilo te rasga. Defendeceiro mais forte, consegue. Eu divido o parcelo, mas você não escapa. Sukuna teve que chamar pai no check. Parece que sozinho pra ele não dava. Meu corpo, minha mente, minha alma blindada. Quando eu ressurgi, sei que isso tudo acaba. Não sou Shikigami, sou Deus Shikigami. Tô acima de todos, rindo da sua cara. Tudo no peito de uma Mahoraga. Uma não fala nada, né? Só pra ter certeza, eu nunca vi ele falar nada. Acho, pelo menos. Foda, abominava uma praga pra mim, sou maior que esses caras. Dizer que eu sou mal, que sempre se propaga. Eu te analisei, seu nível é nada. Sarrei do casulo na sala, um demônio shapeado, trincado, pronto pra borrar. Eu comecei, não esperava, deixar a lourinha pra depois, segura essa rajada. Você não vai me desmontar, me regenera e te provoca a luta lendária. Expansão de domínio vai botar o final na maldição mais braba da É, pra derrotar o Mahoraga tem que ser numa paulada só, né? Muito forte, por sinal, porque senão você dá. Aí já era. Mano, tem que ver a batalha dele no anime, velho. Eu não vi a batalha dele no anime contra o Sukuna. Deve ser muito boa. Pelo rap do MH e pelos bagulhinhos que apareceu, eu já fiquei tipo, uau, tá ligado? Caraca, literalmente a luta dele deve ser muito boa no anime. Eu só vi no mangá. Pra mim, o Mahoraga não passava de um Shikigami invocado, que é isso, tá ligado? Nada demais. Mas pelo que parece, é diferente, mano. Ele é bem rebelde, tá ligado? Muito, muito rebelde mesmo. E, tipo, ele brigando deve ser muito foda também, né? De se ver. Eu não vi a luta dele direito. Tipo, tava lendo. Então, não vi direito a luta dele. Só sei que, bom, o Sukuna picota o Mahoraga, né? Então, eu me lembro. O Sukuna consegue picotar o Mahoraga numa só. Mas, tipo, muito da hora, mano. Muito, muito. O rap em si, muito bom. E, tipo, o Mahoraga é muito da hora. Eu só não sei se fala pra ele ter falado tanta coisa assim. Tipo, eu acho que ele jogou de acordo com como o Mahoraga age. Porque eu acho que o Mahoraga não fala, né? Um Shikigami. Ele não vai falar, trocar uma ideia, tipo, oh, eu tô bravo, eu vou acabar com o Sukuna. Acho que ele deve falar algo plausível, eu diria. Mas o Mahoraga é muito foda. De fato, em Jujutsu, o Mahoraga ele é a maldição das maldições, né? Ele só é possível derrotar... Ele é a maldição de todos, manda real, menos o Toji, é claro. Mas, tipo, o Mahoraga só é possível você derrotar ele se tu der um ataque muito forte nele e derrotar ele insta. Tem que ser, tipo, um golpe hit kill, igual um raio roxo muito forte.
tem que ser um corte do Sukuna muito, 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 muito absurdo, porque senão não adianta. O Mahoraga, ele se adapta, e se ele se adapta ao ataque, já era. Igual o raio roxo, vamos supor, Gojo acertou o raio roxo, o Mahoraga se adaptou. Acabou, raio roxo já não funciona mais. Acertou o raio azul, uma hora que se adaptou, já não funciona mais. Raio vermelho, já não funciona mais. A mesma coisa, tipo, corte do Sukuna, se acertar alguma coisa, uma hora que se adaptar, já não funciona mais. Então eu diria que o único cara que, tipo, acaba, é a maldição do Mahoraga, que é a maldição das maldições dos feiticeiros também, seria o Toji. Porque o Toji, mano, ele sai na mão com o Mahoraga e dane-se. É porrada e porrada. O Mahoraga não tem como se adaptar à porradaria, tá ligado? Ele só vai brigar ali e tal, se o corte dele é imbuído em energia positiva, né? Então, tipo, vai mudar em bosta nenhuma na vida do Toji, basicamente. E, tipo, é o único cara que eu acho que bateria de frente com o Mahoraga numa luta pau a pau. E mesmo o Mahoraga tentando se adaptar, o Mahoraga acabaria provavelmente perdendo pro Toji, né? Mas, fora isso, muito foda a maldição das maldições. E dos feiticeiros Jutsu também, né? Porque, cara, ele é muito forte mesmo. A questão é, como que o Mahoraga virou um Shikigami? É, uma coisa bem... Mano, tem uns bagulhos de Jutsu que eu queria muito entender. Tipo a técnica do Megumi. Por que a técnica dele invoca esse Shikigami? Da onde seria o Shikigami? Qual a história desse Shikigami? Tá ligado? Tipo, como que foi passado até chegar nele esse Shikigami? Se não foi passado, como que ele tem essa técnica e invoca o Shikigami? Tá ligado? É um bagulho que eu sou às vezes bem curioso. Eu acho que pode ter sido explicado, só que eu não me lembro. A técnica do Megumi, por exemplo, é uma coisa bem curiosa. Muito curiosa. Muito, muito curiosa mesmo. Mas, sobre o rap, os dois, incríveis. Incríveis, incríveis mesmo. Adorei. E me deu vontade de assistir Jujutsu, velho. Acho que eu vou ver Jujutsu. Então, vejo vocês na próxima. Eu vou aproveitar, já vou ligar minha TV ali e vou assistir. Porque eu quero ver a luta do Sukuna e do Mahoraga.